Eu me chamo Lourinha. Eu me chamo Gabriel. E a gente faz parte do coletivo do Quimera. A gente está super feliz em estar participando aqui da pintura do Beco Cultural. A gente quis representar as serras de Itapipoca, que é um local bem arrodeado de serras, então a gente trouxe essa pegada mais colorida também. E aí também compôs o mural com a câmera e a personagem sentada em cima da TV para a gente lembrar do cinema e retratar tudo isso que a gente está fazendo aqui nesse Beco Cultural. Sou Miguel Naturei, artista urbano. No meu trabalho, eu fiz esse processo de pesquisa trazendo um pouco dos elementos que tem no cotidiano de Itapipoca, como o mercado de cereais, o Bumba Meu Boi, que é uma brincadeira que também tradicionalmente se brinca nos interiores. E trago esse personagem para falar um pouco desse mundo fantástico, das possibilidades que nós criamos no nosso dia a dia. Meu nome é Marta Brizeno, sou artista visual, e a inspiração para o meu mural é a paisagem da cidade, as serras, a natureza. Também representações femininas que estão sempre presentes no meu trabalho. Oi, meu nome é Giovana Barroso, eu sou artista de Fortaleza. O meu mural ele traz um pouco dos três climas da cidade, né? Eu falo um pouco sobre a serra, o sertão e a praia, trago alguns animais, trago a baleia, que tem uma memória afetiva muito importante para mim aqui na cidade. E aí, pessoal, meu nome é Ramon Salles e muito feliz também de ser a única pessoa que está trazendo abstrato, com gestos, com caligrafia e muitas cores. E muito feliz também com essa entrega que a gente está dando, esperando que seja muito bem ocupado com várias atividades culturais. A gente está realmente conseguindo trazer muitas cores e muita vida aqui a mais do que já tinha para esse Beco Cultural. Meu trabalho está voltado para retratar a questão da conexão da música com o universo, né? Eu trato assim desse aspecto de tentar fazer com que as pessoas identifiquem que nós também fazemos parte do universo e que a música é um dos instrumentos que nos leva a essa conexão. E aí, galera, meu nome é Tereza de Quinta. Robésio. Nós somos do Astron Project. Estamos aqui em Itapipoca, no projeto Beco Cultural. É um projeto incrível que está acontecendo aqui, revitalizando esse espaço que é o Beco Cultural, em parceria com a Prefeitura de Itapipoca, a Quitanda das Artes. E queremos convidar toda a galera de Itapipoca para vir visitar o Beco, conhecer as novas pinturas e logo mais também vários eventos que vão acontecer aqui nesse corredor, nesse lugar agora de cultura e de arte. Estamos nesse momento especial aqui, nessa sexta-feira, dia 19 de janeiro, para a inauguração do nosso Beco Cultural, um espaço da arte, da vida, um espaço da amorosidade, do encontro das pessoas que fazem a cultura e amam e apreciam a cultura. O Beco Cultural antes era um espaço abandonado e que hoje está revitalizado, colorido. E é por isso que Itapipoca está sendo renovada. Estamos vivendo um novo tempo em Itapipoca, que é o tempo da cultura, da arte, da beleza e da cidadania. Você pode vir conhecer também Itapipoca e quando vier aqui, pode passar no Beco Cultural, na Travessa Duque de Caxias. Itapipoca ganha este lindo Beco Cultural e os nossos artistas estão de parabéns, porque nesse espaço também vai ser um espaço de fruição cultural, de encontro, de partilha, de movimento. Então vocês de Itapipoca, vem conhecer o Beco Cultural, que esse espaço foi feito para todos nós. E eu queria dizer que a inauguração do Beco Cultural é resultado de uma parceria fundamental com a Prefeitura de Itapipoca e com a Quitanda Soluções Criativas, e é também o reforço de um compromisso da Enel com o investimento aqui no Ceará, né, de melhorias, seja da qualidade do serviço, do fornecimento que a gente oferece para a população, mas também investimento em cultura, investimento em esporte, que transformam vidas e que trazem tantos benefícios para a cidade. Aqui no caso de Itapipoca, a gente está entregando esse Beco Cultural, que ficou incrível, né? Um corredor de artes. Estamos entregando também daqui a alguns dias o cinema, o Cine Mais. Vamos garantir a manutenção do cinema e queremos participar ativamente do processo de transformação desse espaço aqui num grande complexo cultural para atração de turistas e em benefício da população, que é o mais importante. Então estamos muito felizes de participar de tudo isso.